Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vani e Renato, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como os vossos parentes e amigos e os seus filhas, neste dia em que, diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças, segundo o vosso coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Vani e Renato, para que, unindo-se em matrimônio diante do nosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora, a caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não se ensoberbece, não faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. As profecias desaparecerão, as línguas cessarão, a ciência desaparecerá. Com efeito, o nosso conhecimento é limitado e a nossa profecia é imperfeita. Mas, quando vier o que é perfeito, desaparecerá o que é imperfeito. Quando eu era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança. Quando me tornei adulto, rejeitei o que era próprio da criança. Agora, nos vemos num espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Agora, conheço apenas de modo imperfeito, mas então conhecerei como sou conhecido. Atualmente, permanecem essas três coisas: fé, esperança, caridade. Mas a maior delas é a caridade. Palavra do Senhor. O Senhor é muito bom para com todos. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é o amor. É paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda a criatura. O Senhor é muito bom para com todos. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos, com louvores, vos bendigam. Todos os olhos, ó Senhor, em vós esperam, e vós lhe dais no tempo certo o alimento. O Senhor é muito bom para com todos. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que Ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. O Senhor é muito bom para com todos. Todos de pé para a leitura do Evangelho. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo,
houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhes disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isso a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedra colocadas ali para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que tinha se transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardastes o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor Jesus. Podem sentar-se. Tio Renato, tia Vani, finalmente chegou esse momento tão esperado. Para quem não sabe, eu sou o sobrinho favorito da tia Vani. Metade dessa igreja, depois da missa, vai querer me bater, mas tudo bem. Estou brincando, eu não sou o favorito. Ela tem um coração tão grande, o tio também, que todos são favoritos. Eu fui ordenado sacerdote faz 1 ano e meio, então sou ainda um padre novo, né? Estou aprendendo tudo. E esse é o primeiro casamento que eu estou presidindo, né? Primeira vez que eu estou presidindo um casamento. Quando o padre é ordenado e começa pela primeira vez a celebrar a missa, a primeira vez confessar, para falar a verdade, a gente fica muito nervoso, né? Porque vai que eu cometo um erro, falo uma coisa que não tem nada a ver, vai traumatizar as pessoas. Então, celebrei minha primeira missa, depois as confissões, e fui me acostumando pouco a pouco. Celebrei os meus primeiros batismos, primeiras unções dos enfermos, mas até agora não tinha celebrado um casamento. Né? Para falar a verdade, o padre, na verdade, a gente não celebra o casamento, a gente preside o casamento. Quem celebra o casamento são os noivos. Né? É o único sacramento que o padre não celebra, a gente preside. É o tio Renato e a tia Vani que estão celebrando esse sacramento, né? Através do amor deles, né? Mas mesmo assim eu ficava bem nervoso, né? O que eu vou dizer na minha primeira homilia, no meu primeiro casamento? Vai que eu falo uma coisa que não tem nada a ver, acaba traumatizando para sempre as pessoas. Então, quando a tia me convidou para estar aqui, presidir esse casamento, eu fiquei muito feliz, né? Não, vai ficar dentro da família, não tem problema. Se eu falar alguma coisa, tranquilo. E principalmente, me ajudou o fato de que vai ser uma homilia muito fácil. Porque a tia já me deu 2 histórias para essa homilia. Basicamente, o tio e a tia me prepararam essa homilia. Então, até isso foi mais fácil nesse casamento. A primeira história tem a ver com a primeira leitura que a Fernanda fez, que é a leitura do Hino da Caridade de São Paulo, né? Da primeira carta aos Coríntios, que a propósito foi a tia que escolheu, né? Ainda mandei umas mensagens de WhatsApp: tia, que leitura que você quer? Ela escolheu essa, sabia já de cor qual que ela queria. E essa leitura tem muito a ver com a história de vocês, tio Renato e tia Vani. O amor é paciente, o amor sabe esperar. É muito bonito que cada uma
das frases sobre como São Paulo vai explicando o que é o amor, na verdade, é uma descrição de Jesus Cristo. Não é uma descrição de um amor humano. O amor sabe perdoar, o amor não tem inveja. São Paulo está falando para a gente de Jesus Cristo mesmo aqui. E que bonito hoje, tia, vocês vierem no casamento de vocês e diante de Deus pedirem essa bênção na vida de vocês, que é Jesus mesmo. Talvez vocês estejam se perguntando, depois de 30 anos juntos, por que eles ainda precisam, né, casar na igreja? E aqui está a resposta. A gente não leu nessa leitura, mas antes de Paulo falar da caridade, ele fala, buscai os dons superiores. E daí ele fala da caridade, que é o maior dom de todos. Tio Renato, tia Vani, vocês estão buscando o maior de todos os dons, que é amar um ao outro como Jesus Cristo ama vocês. Eu acho que depois de 30 anos, provavelmente vocês experimentaram que o amor de vocês é muito limitado, porque a gente, nós seres humanos, é assim mesmo. Mas quando Jesus faz a parte, está dentro do seu casamento, está abençoando, o amor de vocês se transforma, é como um upgrade. Vocês, o amor de vocês está se elevando agora. E vocês vão, vai ser possível agora amar com paciência, amar totalmente, amar até o sacrifício. A tia falou que esperou muitos anos por isso. E eu acompanhei, eu lembro até hoje o dia que ela falou que queria casar na igreja, foi uns 8 anos atrás. E durante todo esse tempo, ela falou para mim, eu tinha certeza. Essa certeza que você tem, tia, já é Jesus Cristo transformando e trabalhando o coração de vocês. E agora entra a segunda parte, a segunda história. A primeira história é a história de você, tia, de você, tio, procurando esse amor superior, elevar o amor de vocês. A segunda história é a mais importante de todas, que é a história do Evangelho de São João, que a gente acabou de ver, as bodas de Caná. Se a tia estava esperando todos esses anos, o tio estava esperando esses anos, Jesus estava esperando por esse momento desde toda a eternidade. Isso fazia plano, era parte do plano dele. Está aqui abençoando o amor de vocês, elevando o amor de vocês. Assim como Jesus estava presente nesse matrimônio, nesse casamento em Caná, ele está presente aqui agora. É muito bonito aqui o Evangelho de São João, sempre São João tem muito Easter eggs no Evangelho dele, né? Primeiro Easter Egg é o nome Caná. A palavra Caná em hebraico tem muitos significados. Um deles era compra e venda, e o outro era redimir uma pessoa da família que tinha se tornado escrava. Então, se alguém tinha se tornado escravo por algum motivo, uma pessoa da família podia ir lá e comprar a liberdade do familiar. Tia, hoje vocês dois estão comprando mutuamente a sua liberdade, a liberdade de filhos de Deus, com a bênção que vocês estão recebendo aqui. E não é a liberdade de fazer o que vocês querem, uma liberdade mundana, não, é a liberdade de buscar o bem, de buscar Deus na vida de vocês. E a coisa mais bonita e mais maravilhosa que Jesus pode entregar para vocês hoje. Depois, o outro Easter Egg que tem aqui é a nova criação. Não sei se vocês perceberam, mas as bodas de Caná começam, não aqui nesse evangelho, aqui nessa leitura, mas na Bíblia, falando 3 dias depois aconteceu o casamento de Caná. E quando você vê todo o capítulo 1 e 2 de João, vai somando os dias, quando chega nas bodas de Caná é o 7º dia. E o que o evangelista João está fazendo, está chamando a atenção da gente para a criação do Gênesis, lá no começo da Bíblia. Todo casamento diante de Deus é uma nova criação. Jesus está fazendo hoje de você, tia Vani, uma nova mulher. Tio Renato, ele está fazendo de você um novo homem. Então hoje à noite, se vocês lá na festa de casamento não reconhecerem eles, não se preocupem. É que eles são um novo homem e uma nova mulher, um novo casal. Jesus está fazendo uma nova criação, um novo amor,
um novo casamento, um novo matrimônio para vocês. E a outra pessoa que estava presente lá é Maria. Hoje, não sei, tia, se você sabe, mas em toda a igreja comemora o Imaculado Coração de Maria. Que bonito vocês se casarem justo no dia do Coração Imaculado de Maria. Eu acho que é outro sinal, né, da presença de Deus, né, na vida e na união de vocês. Então a gente continua essa celebração, né, colocando a vida do tio Renato e da tia Vani nas mãos de Deus, para que ele possa transformar, por meio do Espírito Santo, a vida de vocês, o matrimônio de vocês, para que vocês sempre possam buscar esse amor que é superior a tudo, todos os demais dons que a gente possa encontrar nessa vida. Amém. Caros noivos, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já nos vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Agora, tia e tio, eu vou fazer algumas perguntas, né, que são as promessas que vocês vão fazer diante de toda a igreja, e para um para o outro. Tio Renato e tia Vani, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua igreja aqui reunido, agora vocês vão dar um ao outro a mão direita e vão fazer as promessas. Eu, Renato, te recebo, Vani, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Vani, te recebo, Renato, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Agora a gente vai fazer a bênção das alianças. Deus abençoe essas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Recebe esta aliança em sinal do meu amor eterno por você e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Renato, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Irmãos e irmãs em Cristo, lembrando a graça especial com que Deus quis abençoar e consagrar o amor destes nossos irmãos, Vânia e Renato, vamos confiá-los ao Senhor. Depois de cada prece, respondemos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que estes nossos irmãos, Vânia e Renato, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que abençoe a sua união como abençoou as bodas de Caná, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhes dê o amor e a paz e assim testemunhem o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Infundi, Senhor, nos corações desses esposos o espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar o que unistes, nem afligir os que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Vânia e Renato, que se uniram em Cristo pela aliança sagrada do matrimônio, para que se tornem um só coração pela caridade e pelo sacramento do corpo e sangue de Cristo. Agora todos vamos fazer um momento de silêncio e orando por eles, tá? Cada um no seu coração pedindo as graças e as bênçãos de Deus na vida da Vânia e do Renato. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos, ó Deus, que Vânia e Renato, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora eu vou dar uma bênção especial para o tio Renato, para a tia Vânia e para todos os presentes aqui. Que Deus, vosso Pai, vos conserve no vosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre na vossa casa. Amém. Que Deus vos dê
muitas bênçãos e o apoio dos amigos e das suas filhas e a paz com todos. Amém. Sede no mundo um sinal do amor de Deus. Abri vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E a vós todos aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora a gente vai assinar a ata do casamento. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe, graças a Deus. Eu vos declaro marido e mulher, pode beijar a noiva.